Fala galera, vagabos aqui, manos, com mais um vídeo. Esse aqui é bem rapidinho, né? Só mostrando para vocês como que resolve uma missão específica da semana zero, né? Que foi liberada agora há pouco. Tipo assim, as missões no geral estão muito simples. Você não vai ter dificuldade em fazer, acredito eu. Mas uma delas só, né? Talvez a galera não entenda muito bem. Que é esse desafio aqui, ó. Plante ou convoque um broto da realidade usando sementes da realidade. Fazer isso três vezes. E é o seguinte, para você fazer essa missão, você tem que estar visitando esse novo local, né? No canto esquerdo do mapa, chamado Cachoeira da Realidade. Que ali você vai encontrar né, uma árvore bem grande, né? Inclusive o local tá muito bonito, né? Visualmente falando. Enfim, manos, nessa árvore bem grande ao redor desse local, vão ter tipo itens, né? Vou dizer assim, que você encontra essas sementes. Assim como esse aí né, que estou marcando na gameplay de fundo. Inclusive, essa é uma dica. Exatamente nesse tronco, né? Que eu estou caindo, sempre vai ter esse item ali, né? Que dropa sementes, tá? Sempre dropa aí três sementes de uma vez. É só você destruir, né? Como dá pra ver o que eu fiz ali, que ele vai dropando as sementes, tá? Você coleta aí a semente e depois é só você jogar no chão, né? Você plantar basicamente, só que um detalhe, não é todo o local que você consegue plantar, tem que uh, achar um local né que dê, porque às vezes fica ali em vermelho você não consegue né como dá para ver aí, mas enfim, né, achando o local é só você jogar né plantar e tudo certo você completa a missão fazendo isso três vezes, beleza? Então tá aí né um desafio que realmente não é difícil, mas talvez a galera tenha um pouco de dificuldade né porque é um desafio diferente agora que lançou a temporada, isso aí é uma novidade essa questão das sementes e tudo, então tá aí né caso você não saber como resolver, é só você estar tá visitando esse local né fazendo o que eu fiz aí que você completa Bem tranquilo. Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão porque me ajuda muito aí também. Então é isso, mano. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.